errado. Uau, os dois são demais, né? Demais, demais. Eu falei que você precisava dominar o Super Saiyajin 2 primeiro, mas você foi muito além do que eu imaginei. É, mandou muito bem, garota. Você não foi nada mal, Caulifla. Quando eu tô lutando, você eu tá sinto muito o poder gigantesco borbulhado dentro de mim como BGP. Nunca. Eu quero acabar logo com você pra virar Super Saiyajin 3 de uma vez! Isso não foi nada. Eu nem comecei a mostrar o meu verdadeiro poder! Até onde eles vão com essa luta? Impressionante, não dá pra saber quem vai vencer essa batalha. Incrível! Eu não sabia que a Paulina tinha toda essa força! Coitado, mano. Se a Caulifla ganhar, é roteiro disso. Toma isso! Eu não consigo acreditar. Então é desse jeito que dois Super Saiyajins do nível 2 lutam? Se divertindo. Peguei você! Então, você curtiu? Olha, é impressionante. Eu não acredito que você ficou forte a esse ponto, Cal. Olha, adoro apanhar de mulher bonita. Imagina, nossa, cara. Nossa, eu queria muito uma redublagem. Imagina, ele lança um... Adoro apanhar de mulher bonita. Olha, é impressionante. Eu não acredito que você ficou forte a esse ponto, Caulifla. E quer saber? É bem capaz que você supere o Super Saiyajin 3. E então, Kale, fala aí, o que você acha? Hã? Como assim eu? Chega aí, sua Kale! Chata. Vamos virar Super Saiyajin 3 juntas! Tá! Goku, seu burro! Ele foi e chamou a Kale pra essa porcaria! É isso aí! Agora vai! Com as duas a gente vai vencer com certeza! Kale! Caulifla! Bora lá! Trata de acabar com o Son Goku de uma vez por todas! Meu Deus. Beleza, pode ficar à vontade pra me atacar. Não pega leve por minha causa, entendeu? Luta com tudo que você tem. Tá bom. Eu vou lutar ao lado da Caulifla. Eu vou lutar ao lado dela! Ai, que tesão! Vamos nessa, Kale! Vamos! Nossa. Eu falando a palavra tesão. Lembrando que... Kale, vamos! Pior que a forma da Caulifla aí de Brola desse jeito achei bonita. Eu tô lutando com a Caulifla! Nem acredito que eu tô lutando com ela! Transkino! Goku! Essa até que doeu um pouco, foi muito boa. Mano a mano é divertido, mas lutar em dupla também não é nada mal. É por isso que eu jogo bot lane. O Goku está sendo pressionado pelas duas. Eu sabia que lutar sozinho contra duas Super Saiyajins era loucura. O que ele vai poder fazer agora? Calma, é assim mesmo que o Goku faz as coisas. Ele sempre dá um jeito de se colocar no limite das situações para conseguir se superar. O Goku é desse jeito. Volta brasa! Volta pouco! Joguei o Son Goku pra fora! O quê?
É isso aí! Derrotem o Son Goku! Vai lá! Vai, vamos arrasar, Kayle! Tá bom! Tá 2-1! Não tem como perder! Será? Essa não, o Goku não está perdendo. Como é que é? A gente está com 2 Super Saiyajins, acabem com ele! O Bills sorrindo. Será que é aquilo? Aquilo o quê, mestre? Peraí, como assim? Você sabe, aquilo que ele fez quando estava lutando contra o Jiren. Está falando do... do instinto superior? Olha, eu duvido muito que seja isso. O instinto superior é dificílimo de alcançar. Até para um deus da destruição é complicado despertá-lo. Por mais forte que ele seja, eu creio que nem mesmo o Sr. Goku seja capaz de conseguir tal façanha de novo tão facilmente. No momento, o Sr. Goku está concentrado em aproveitar os ataques das senhoritas Caulifla e Kayle para aprimorar os seus reflexos. Treininho, né? Isso é graças a vocês. Lutando com as duas de uma vez, eu pude sentir um poder verdadeiramente incrível explodir dentro de mim. Tá, mas peraí, que poder incrível! Esse é o... é o Super Saiyajin 3! Gostoso! Eu acabei me empolgando com a luta e me transformei no 3 no embalo, mas ainda não recuperei energia o bastante para conseguir manter essa forma. Vai, ó. Como é que é? Você tá tirando uma com a minha cara? Ai, pois é, foi mal. Tá, tudo bem. Deu pra ver esse poder aí que vai além do Super Saiyajin 2, o Super Saiyajin 3. Presta atenção, a gente vai te derrotar e vai chegar nesse nível. E a gente vai fazer isso juntas. Caulifla. Eu vou ficar mais forte. Eu vou ficar ainda mais forte com... Eu sou muito hater da Kayle. Ela é muito chata. Nossa, eu não aguento. E chora, verdade. É que ela é bem completa. Meu Deus. A Kayle, ela vai... Já chega, Kayle! Se elevar ainda mais a sua energia, vai... A pedra querendo tirar o brilho do Goku. Senhorita Kayle! É a mesma transformação daquela vez. Caramba, ela tá descontrolada de novo! Tá nada. Conforme a luta entre os 3 Saiyajins esquentava de vez, o desejo da Kayle de se tornar ainda mais forte a fez perder o controle novamente. Será que Goku conseguirá deter em sua forma mais poderosa? Faltam 22 minutos para o fim do Torneio do Poder!